veteranos exigem legislação de assegurança. Indonésia realiza reconciliação para suspeito terrorismo no sobrevivente. Equipa Sub-12 ocupa 4 lugar e Rio NBC International Cup. Bem-vindo a uma jornal nacional. Veteranos não sobreviventes Kaiser Vitimori recomenda a legislação FON a criar lei específica que assegura veteranos no combatente Sira. Membro veteranos no combatente Susi Kaiser Vitimori, a tua exigência nele, Rússia Conferência Imprensa, a foi em comemora loron veteranos Nian e a monumento Kaiser Vitimori Sukugariwai, posto administrativo Balcauvila. Usuba excelência na presidente da República, no governo, cria lei rumo a tu bele grande, caixa clandestina, na existência e a Timor-Leste Thomas. Rua, a me usuba governo, a tu hari, centro formação, onde facilita membros frente clandestina, no mo juventude nebela e bit a tu, continua sirenia estudo. Tuir membro Caixa Vitimori Sira, lei específico, né? Importante a tubele assegura presença ex-frente clandestina Sira. Não precisa criar decreto lei. Ba, a minha frente clandestina é território todo para a minha mas, a minha constituição formal para legalizar o lei. Estado Timor-Leste celebra Badahuluk e Hatinang Idane, Loron Nacional Veterano, Nebe Monu e Loron Tolu Fulang Marsu. Fátima Pereira, Tito Livio, GMN. La Fike Offroad Charity Adventure comemora loron veteranos e aldeia Raibutikeo, onde faz livro bola no bebidas para estudantes e a escola filial Raibutikeo. Se fi delegação La Fike Offroad Charity Adventure hateten, objetivo husi asam jane atu fo suporta para estudantes ira, nebe makela ia area rural. Além de nós, coordenador Escola Filiar Raibutikeon, Manuel Clementino Castro Ateten, agradece também a esta visita ao Rússia Ofruder Sira. Aproveita a Loron Bot, hoje, o dia da veteranos de Niang, a melhorimos, a suporta o Wang Tuan, que é um belo halo, a me ajuda a ter o Wang Sira, a Ling Sira, sobrinho Sira, sobrinha Sira, que é a área rural. Hanesang ya dadauk aldeia Rai Butikeong nene beratu support tenya aling studente sira si sekolah Rai Butikeong ne hanesang primeiro sense susube wang hahang wang rumah bolasha bocane kore ba kore kore kos kana niri ha niri ah niri ga Bahau nudar coordenador da escola filial Raibutikeon e holoron kumane kita ne hau kontente teves tamba durante tinan bara kona maybe e holoron bot am sidau ketan katak amni mau balu mai halu visita am escola hanesane maybe holoron ida oh india tres loron ida ke loron veteranus nian e hau kontente hak solok teves tamba e hosi amnia maluk amni ko mau sira hosi dili mai to hene esforsu ne an to hene katak atu mai ami ko aksolok tam mai visita ami studentes lubu ko ande nebe iha area ida nebe isoladu ne nebe hau contenti tebes tamba au karak ida ne tinan loron botruma au karak halo dau khansan auni maunsira auni tiun sira nebe halo dau na hau contenti no hau aksolok tebes ida ne makau persija hato ba ami kolega sen nebe ohin loron la contempu pa mai to ha amne rai ida nebe ke e dalan mos at mai be konsege mai torun amne skola ida ne Estudante Siramos expressa sirana sentimento contente, também retam visita husi comunidade of fruit na behanaran La Fike of Fruit Charity Adventure. Eu sinto contente, vamos ir husi de lima visita a minha escola. Faz subir, biscoito, caderno, bola, bami. Asaun nebe halo husi La Fike of Fruit Charity Adventure Kaloka idane badala uluk. Tuir plano asau ne se realiza na Fatin, o di visita mos Fatin sira selu, nebe mak sida o ketan visita. Clementino Maya, ZMN.
Matabian Dona Natalina Filipe Horta halot ia semitero Heróis Metinaro ia sábado loron tolu fulang março ia orsei. Cerimônia funerário nei participa usi família Tomac, colega membro governo, parlamento nacional, veterano Sira no diplomata Sira Husi na São Vizinho Balon. Governo fo licença ba família atohalot mate isin, dona Natalina Filipe Horta ia cemitério Heróis da Pátria Metinaro, por razão tamba considera hori ulu quedas, dona Natalina Filipe Horta sempre haturu sentido nacionalismo ba na São Timor-Leste. Primeiro-ministro Maria Alcatiri, nebemos participa e processo funerário ne hateten, Timor-Leste lakon inang ida nebe hadomi duni rai ne, no hadomi povo ida ne. Por iulu keadas, antes, imbasau Indonesia duni, Dona Filipe, Dona Natalina Filipe Horta, hatu dona, yang yang sentido, sentimento nacionalista, biar ia tempo português. Namane, representa o Estado Tomac. Avacara, profundas condolências para a família, para a rua, né? Agora há muito que sai família ainda. Profundas condolências para o homem, para profundas condolências para a parede de outro. Timor-Leste lá conta, inaida. Inaida que a domínio de raida, né? A dove doni povo ida ne. Mai be. A te ne katak. Fati ida ne ita polo jardin dos heróis e martis. Da patria. Tamba sair da jardin. Tamba ita iha convicção. Ita iha determinação toma. A tu halo. Sira ne memória puras pa bebeik. Dona Natalina Filipe Horta mata e lorong ron lures ning hitu, bulan Fevereiro, tamba sofre moras Alzheimer, mudar inang husi diplomata senior no ex-presidente RDTL, Zé Ramos Horta. Ia suku Holarua, posto administrativo Same, município Manufahi, ia lorong Sanuresing 5, bulang Novembro, ia tinang rihung ida atu sia rua nulu resing sia. Dona Natalina Filipe Horta, kabeng ho Francisco Horta, nebemo sayona matebiang no sira iha oang naing Sanuresing rua. Ia lorong hitu bulan Dezembro, tinang rihung ida atu sia hitu nulu resing 5, banjira Indonesia invade Timor, matebiang Natalina Mos consegue halai bailaran durante tinang tolu, foni kontribuisaun ba Valentil li Husi Direção Defesa Nasional. Matebiang hetang kapturasaun Husi Militari Indonesia ia tinang rihung ida atu sia hitu nulu resing 8, mai benia kontinua halo servisu klandestina, ho diharuka informasaun barai liur li Husi Cruz Vermelha. Ia tinang rihung ida atu sia walunu resing 5, matebian Dona Natalina Filipe Horta, ho atembrani kolia baradi televisão Portugal, kona bahahalok militar Indonesia niam Timor oang, no ikusmai halo nia tenki husik Timor, ia tinang rihung ida atu sia walunu resing sia, ho dimoris ia diaspora. Durante ia diaspora, matebian continua ativa hodi participa ia manifestação sira hodi defende Timor nia independência. Benhira Timor-Leste hetang ukungang li husi consulta popular, matebian filahikas maidili hodi mori samutu konia familia sira iha nia uma bemori taibesi. Durante nia moris, matebian nunca reklama botida ba estadu kona ba nia kontribuisaun nebe nia halo durante tempo resistensia, tonya mate iha lorong ronu resing hitu,
fulan Fevereiru tinang riung rua sanu resing walu ho idadi walmulu resing walu. Abraão Amaral, Elio Gaio, GMN. Bloco Coligação Aliança Mudança ba Progresso continua com firma estrutura e suco no aldeia, onde prepara ba eleição antecipada. E a sábado semana né, Partido Tolo, CNRT, PLP no Conto, NB em Clima e a Bloco AMP, halo confirmação estrutura e suco Gariwai, posto administrativo Balcão Vila. E evento né, Bloco AMP Mos Hasai Bandeira Hamutuk no halau consolidação Baniel Militante Sira. Vice-presidente Partido CNRT Francisco Iculai Hateten, presença AMP atu defende Constituição RDTL no dar lei inang nebe válido ba cidadão hotu. Tem que a cru ga obedece ba Constituição da República. La vela halo tia lei ne ba ema kik de, mas la ia valor ba ema ukuna en sira. Ne, sema quando aplica idane, ita povo idane, ita Moslah kerukba pessoal ida nebe arrogância atutur vale e a lei nialetem. Liderança Partido Sira nebe participa e a cerimônia ne hateten. Diferença política laos atu fahemalu, mai be hohanoin ida det atu desenvolve raida ne. La é a intenção atu fahe garoa e Sira. Mai be democracia maka foda lamba ita hatu hamutuk ia processo ida tamidane aproveita estrutura partido tolo ninaran agora katete baita botsira kata politika mayat nia tempo dede mabenudar familia inan aman mau alin ita botsira makse hamutuk na faten ia kunua ia suku garuai. Liderança Sira usi Bloco AMP sempre afirma katak Sira hakarak luta no defende lia los nebe consagra ih lei inan Timor Leste. Fátima Pereira, Tito Livio, GMN. Firma e acompanha a informação Sira com Bamundo. Estudante Barak iha Luanda, Angola, la frequenta escola Horazão falta sala de aula, mas a realidade ha tudo escola ida abandona ela. Escola conhecida como Escola Secundária Angola Cuba, retang apoio sinação Cuba no constrói e atinan rihonida atusia o aluno Luresin Walu, ba estudante hamutuk rihun sanu Luresin. Mas a escola nem abandona desde tinan a Rio Rua Sanulo, também indicação estrutura edifício nian la ia estabilidade no Belemono. O Rinloron escola nem sai no Darfat em Balixo, no retan destruição bara. Tangne antigos alunos no mos população Sira ia Luanda, husuba governo, ato bele taumatam ba situação escola, no bele hadia fila fale. É uma das instituições escolares do Kazenga que já deu muito sucesso, não somente para os municípios deste Kazenga, mas que sim também para muitos angolanos, e que também formou muitos quadros que também hoje respondem para o nome deste país. E, portanto, nesse contexto, nós solicitamos carecidamente às instituições superiores, governo da província de Luanda, Ministério da Educação, para que possa contemplar esta situação de maneira que seja reabilitada essa infraestrutura. É extremamente preocupante. Qualquer cidadão fica preocupante. Quando até às vezes passo por aqui, por esta localidade, olho para essa infraestrutura, é de lamentar mesmo. Tem muita gente que não está a estudar mesmo, tem muita gente e tem outras pessoas que estão se encaminhando, se entregando no alto dessa bandidagem, se entregando nos grupos, assaltar as pessoas, ao menos para poder pagar os estudos nos colégios. Tem muita gente que roubam para pagar seus estudos, mas está aqui a escola do Estado, não reabilitam por quê? Eu estou aqui também, não estou a estudar. Preciso estudar porque, por exemplo, aqui na escola grande, para entrar tem que dar dinheiro, 20, 40 mil, 50 mil.
Tuir informação se a autoridade e atinam a rua San Lourenço Hito se informa a reabilitação da escola se acontece e atinam liuba. O orçamento o san euro rihun atos limaresin to atinam a rua San Lourenço Sia. Mas beto horas ne se dá o cahu tamba crise econômico na Angola enfrenta. Situação ne se prejudica ensino e Angola tamba e estudante hamoto que rihun atos resin la acesso ba sala de aula no aprendizagem e atinam a rua San Lourenço. Indonésia realiza processo de reconciliação para suspeito terrorismo no sobrevivente ou se ataque terrorismo e atinam Rihungrua Rua no Rihungrua Tolo. Agência Nacional Antiterrorismo Indonésia, o Ministério Sira e Indonésia, realiza processo de reconciliação entre sobreviventes Sira e caso terrorismo no suspeito Nain Atus Ida Limanulu, a foi em ataque e atinam Hirak Liba. Processo de reconciliação ne halo e a capital Jakarta. Tapi mudah-mudahan ya, ya pertemuan semacam ini suatu saat itu enggak ada. Itahotu heng katak akontesementu hanisang ne selamosutan iha loron tirmai. Laos amila perkupa ho vitima sirene moris, mai be iha futuru emahotu bele iha konsciensia no sela iha tan terrorista no vitima sira. Objetivo si processo reconciliação ne atu reuni filafali sobrevivente husi ataque terrorismo e atinan Hirak Liuba no esforço atu cria consciência no hari extreminismo inclui militância e a região ne. Kita hanya perlu bantuan. Ami persija fasilitasaun hanesan saude wan hira itadiak vitima sira diak sira belahan servisu rasik. Nemak ame hakarak. Bekerja, itu yang kita butuhkan. Molok ne resurgimento militância e Indonesia lihusi inspiração política Estado Islâmico. Halo população atus resin mak imigra banação Síria. O objetivo atu envolve an iha grupo ISIS. Maybe fila ona tamba ISIS consegue derrota no lakon Sirania território. Jadi secara tidak langsung apa yang pernah kami lakukan dulu itu telah memberikan gambaran Islam yang buruk. Saida mak ami halo iha pasadu hatur imazeng negativa ba religion islamika no ami husu perdaun. Ami promete atau continua ajuda governo hori lori fila fali ne membro sira seluk katak atitudi sira ne halakon prejudika vitima sira prejudika mos ita no ita ni nasaun. Ia tina na rihun rua-rua akontese asaun terorista iha Indonesia ho bomba nebe hamate vitima besik atus rua-rua no iha tina na rihun rua tolu akontese mos bomba iha hotel JW Marriott Jakarta no konsege hamate vitima na in San Lourenço rua. Presidente Ashraf Ghani facilita diálogo paz entre governo Afeganistão e o grupo Talibã. Presidente Afeganistão Ashraf Ghani foi reconhecimento do grupo Talibã, hanesan grupo político legítimo, nebe rola parte do processo político, nebe harihusi diálogo, o objetivo atuha para funo e Afeganistão, nebe sempre acontece durante ne. Ia Ghani nia conversa, nia oferece diálogo sem condição prévia, atuhari acordo paz, foi em halo abertura ba conferência ho representante Husi Nação Ruanu Lures em Lima, nebe envolve ia diálogo honaran preso Cabul. Muk daulandis lekum mehkeni. Ami facilita diálogo idane sem ia condição prévia ho di bele hamus paz. Ohin, hau bolu grupo Taliban, honia liderança no haudehan desijaun iha sirane liman hatam bahari pas pas nebe dignu mai ita salvaguarda nasaun husi itene luta no sacrifício au emukde al khisu winuna. Presidente Ghani husu ba Cesar Fogo no fo liberdade ba prisioneiro sira no promete se halo revisão ba constituição Afeganistão no dar compromisso ho grupo Taliban nebe to ohin loron rezeita halo diálogo direta ho governo iha Cabul Afeganistão. Ia tinan rihun rua San Lourenço Hito, Estados Unidos da América aumenta apoio militar iha Afeganistão lihosi ataque aéreo, ho objetivo atuharahun grupo Taliban no lori ba mesa diálogo. Azerbaijan, Cazaquistão, Rússia.
Diretora Geral Saúde Portugal, Graça Freitas, alau kampanye kona ba impacto hang midar balabarik ni Saúde. Tui Diretora Geral Saúde Portugal, Graça Freitas, hahang humidar barak bele prejudica saúde labarik siranian, no ha menos sirania qualidade e crescimento físico. Carga de doença, evita-se mal-estar, evita-se perda de anos com vida saudável. Kampanye honarang masimidar subar iha hahan sira, hetan apoio husi estação televisão iha Portugal, RTP, SIC, TVI, no Porto Canal. Além de ne, hetan mos apoio husi Direção Geral Saúde Portugal, hodi promove alimentação saudável. Escolher bem significa eu estar devidamente não só informado, como esclarecido. E o esclarecimento implica um processo de comunicação. E aqui os meios de comunicação sociais, nós todos, as redes sociais, são de facto fatores muito importantes para capacitar os cidadãos, na hora de escolher, fazerem a escolha mais acertada e mais esclarecida para a sua saúde. Participa e a apresentação da campanha, né? Figura conhecido Sira e a Portugal, Hanessa Ministro Saúde Portugal, Adalberto Campos Fernandes, artista conhecido Herman José, artista Joana Solnado, no Seluctan. Tuir estatística no dado susi governo iha Portugal, labarik ter suira make iha peso boat liu basira niatina. No adulto sira bokur liu mak porcento limanulu husi populasaun tomak. Ita continua notícia desportiva. Clube Futebol Carqueto Dili manang mihis dit FC ho score 1-0 e jogo abertura primeira divisão Liga Futebol Amadora época Rihung Ruas no Resinwalu. Mato Malibaka Maliana FC Karketu Dili hatung nine ekipa principal mesak jogador Timoroan. Hodi kontra di ITFC NB hetang reforsa husi jogador 9-tolu husi Indonesia. Iha minitu sira daulu ke ekipa rua halo atake bamalu ho ambisaun no tensaun nebe as. Nebe ikus mai defesa Karketu Dili FC. Felipe Oliveira ho avansado di ITFC. Zé Santos tenkisimo kartan vermelho husi arbitu nebe lidera husi Pedro de Carvalho. Toh iha minitu rua nulu avansado husi Karketu Dili, Franciat Makefi consegue les golu ida barre di adversario di ITFC. Hodi lori nia ekipa lidera jogo to primeira parte remata. Hafoin intervalo o espiritu ambisaun, ekipa di ITFC tenta halo atake masimu, mai bela consegue fo resultado dia, jogo ne completa Karketu Dili emanan di ITFC ho skor 1-0. Ho vitória ne FC Karketu Dili hadau uluk nina pontu tolu husi adversário di ITFC iha jornada dahulu. Tuir horário iha segunda jornada Karketu Dili se joga soro Boa Vista Timor FC iha loron sanulu fulang marsumai. Julito Simenes, Lamberto da Silva, Ziemen. Jogador FC Karketu Franciat Makefi dedica nina golu bani uanfeto Katalia Fatima Tilman Kefi. Avansado Futebol Clube Karketu Dili Franciat Makefi produs golu ida van hira halau zogu abertura kontra di ITFC iha primeiro divisão Liga Futebol Amadora KLFA epoka Rihun Rua Sanul Resimbalu iha stadion Yamato Malibaka Maliana Foindalais. Franciat Makefi hatama golu ne iha minitu rua nulu hodi lori ne ekipa FC Karketu fo derota ba di ITFC. Tamba oferesi golu primeiro ba Karketu hori halau Karketu sai vitória. Hoje retam 3 pontos. Especial para a União, porque a minha banda escola é Portugal, como a oferece para a especial para a Cataleia Fátima Tilman Kefi. O único golo José Franciat Makefi, Halo FC Karketu Dili, recolhe ponto tolo e a tabela classificação primeira divisão Liga Futebol Amadora, época Rihun Rua Sanul Resimbalu. Julito Simenes, Lamberto da Silva, Ziemen. Secretário de Estado de Esporto, no promoção alta competição, Osório Florindo, aprecia esforço presidente Liga Futebol Amadora, Nilton Guzmão, ou estrutura executiva Toma. Secretário de Estado Osório Florindo hato nini apreciação ne hafoin participa iha primeira divisão LFA época Rihun Rua Sanul Resimbalu iha stadion Yamato Malibaka Maliana Foindalais.
Tui Rosori Florindo emas ke ho situasi difisil, mai be komisaun organizadora na fating halo esforsu ho direaliza Liga Futbol iha epoka tinang ne. Liga Futbol Amadora, Presidente Onistatura Tomak, o orazen determinado, confiante, pa klub ser hoto, ito hoto Tomak nebe maka gosta futbol, situasi difisil, mai be ita continua halao zogu tristera epoka. Dalam barak ema dehang ni terlalu kalau, maybe dehang reuni yang maybe ko komisar liga football amatora klub sini waktu itu orang sempat malu kata, kita lawak dari ke dalam kelaran nona kita tengke lawak bawah ini atau ruang lain. Aunya aunya ni pun pada kemungkinan ni para base pa klub terkaitu nomor sedikit atau halo abertura dan ini representa klub sini waktu maizonya Mariana. Obrigado para a talentan de Bosira, no mos valento sira toma e amaliana. Zogo ba primeiro divisão LFA sei halau e estádio rua Hanesan Yamato Malibaka Bobonaru no estádio municipal Baucau. Presidente autoridade município Bobonaru, Zeferino Soares dos Santos, agradece tamba bele realiza zogo abertura LFA e amaliana. Agradece tebes ba decisão nebe LFA foti, amoto co secretário de estado atu município Bonar, estádio Malibaka Yamato sai fatimba abertura ba terceira época Liga Futebol Amador América de Esteves no Ohin Loran ihan sitare comunidade entusiasmo Esteves sir mai hoto takar assisti no hein kata ke ba oin atividade ne continua halau ihan no bela anima tanam ne comunidade e amos buka la meuzida para periode mai amos beli hana klub Roma bele Munisipo Bonar beli hana klub ida para bele participa iha Liga Futebol Amadora iha itinerai. Entretanto, presidente LFA Nilton Guzman senti contente no espera ba futuro. Adeptu sira se barak liutan. Abertura ba terceira época. Ohing hanesan presidente Liga Futebol Amadora no mos executivo LFA Tomak. Ami sente contente tebes. Contente com a presença da comunidade maliana na Benacono e a campo, onde mais assiste a abertura da Liga Futebol Amadora para a terceira época. E também há um bom dia aqui, onde é que o futebol está a caracaré, e realmente há uma presença da comunidade na Halami Liga Futebol. Sente orgulho liu e hanoing atu buka hadiah na vating futebol e aí tenerain tinantina. Abertura primeira divisão no LFA época Rihunrua Sanul Resimbalu e estádio Yamato Malibaka Maliana ne FC Karketu Dili consegue halo derrota equipa de IT FC ho score 1-0. Zulito Simenes, Lamberto de Silva, ZMN. Equipa Sub-12 ocupa 4 lugar e a Youth NBC International Cup e a Coreia Sul. Equipa Sub-12, o Centro de Treinamento de Futebol Juvenil Timor-Leste, ocupa 4 lugar e a evento Youth NBC International Cup, nebe halau e a Coreia do Sul, e a lorong rua nulu resing ida, to lorong rua nulu resing hitu fulan fevereiro, tinang ne. Treinador equipa Sub-12, Salvador Souza Hatete, equipa nelakon e a semifinais, tamba condição clima nebe malirin tebes. E a babak penyisian, haut kontadei tamba iya enaba, sira ita durante 5 pulne, ya zoga ya dari sana, antau, tambah gor dok ne si dene ba ya zelu si halo olimpiade de be sky ne te be zogu be zelu ne ne antau ne ba zelu makas antau ita zoga dari sana ita bele aku enta lor matangi ya ita bele sama lor raik la belona si mai ne klima de mai mai wa be zelu na salju makas antau la bar sira e semifinal ita zogu be sporting la bele tambah ya situasi ne be malirin te be. Além de ne capitão equipa Sub-12, Genivio Morientes Gustavo Hatete, e a momento joga condição clima neve malir em Tebes, impede jogador Sira, Susa ratu atu jogo neve dia. Joga corre am senti dia, la dun dia que a situação ia maliri, a mi senti e sin todo tu, a mi tu al jogos la dun dia, tamba am la dun toma maliri. Jogo neve halau ia Coreia do Sul, Timor-Leste compete na são participante Sira, maio se Europa no Ásia. Além de sair quarto lugar e a evento ne jogador equipa Sub-12 Timor-Leste, selecionado sai melhor marcador nebe Monuba Alessandro Corzinho, no melhor jogador Monuba Genivio Morientes.
Equipa ne filahikas mai Timor-Leste ia loron tolu fulan marsu tinang ne. Jimmy Fernandes, Juviel da Costa, GMN. Governo no Federação Futebol Timor-Leste congratula a equipa sub-12 NB Retang 4 lugar e evento Youth NBC International Cup. Governo Liu, se secretário de Estado de Esporto, promoção alta competição no Federação Futebol Timor-Leste, aprecia o resultado na equipa sub-12 Retang e a evento Youth NBC International Cup na Halau e a Coreia do Sul. Diretor de Esporto, Secretário de Estado de Esporto, Promoção Alta Competição, João Rodrigues, sente orgulho. O resultado não é BIA, no baú em governo, precisa criar condição de balabar Xira. No momento, o governo nem atupria fale condições, infraestrutura Xira, para balabar Xira, pelo treino de dia, porque bem, estamos competindo a nível Ásia. Né conquista ainda não está conseguindo retang e resultado do irmão Tino está se bem dia lutando. Presidente eleito da Federação Futebol Timor-Leste, Francisco Jerónimo, aprecia Tebes, da equipa sub-12, no baú em Presidia, Hamitin Lutan, a relação ao Centro de Treinamento Futebol Juvenil Timor-Leste. Eu tenho esperança de que Alin Serné seja o jogador dia que vem para a Bombay Rua, para o futuro jogador Timor-Leste, que vem para a área de futebol. FFT, o Centro Juvenil, agora, a mim tem que correr na mala, a mim tem que cooperar na mala na Fatim, e foi a oportunidade para Alin Serné atuar lá, para ter um belo acesso, e a mim se colher o Circelo, para ter uma bola, sai e motor de linha. Inian e hototu ia Timor ne hototu neve bola mania ne ma Timor ne gos hototu gosta bola e haone kata ka ho sira ami se dudu na fatin coopera na fatin ho parte hototu entidade hototu nomos governo ne prato ne bele dudu processo ne la odiatli. Nunemos presidente Centro de Treinamento Futebol Juvenil Timor Leste Gregorio Correa nudar presidente sinti contente mas que la barixira hetan det quarto lugar academia Centro nebe Cristiano Ronaldo, Moris Bane, né que é avançado. Nebe ita direta sera 1-3, né, ba centro, avança presidente, ha orgulho. Tamba ida nela, as fonharia ansa Timor, é mané avançado. Nebe bahau, né, subsentibau. Além de sair quarto lugar e evento, né, jogador equipa sub-12, Timor-Leste selecionado, sai o melhor marcador. Nebe Monu ba Alessandrinho Corsinho, no melhor jogador, Monu ba Genívio Morientes, Jimmy Fernandes, Juviel da Costa, GMN. La Fike Off-Road Charity Adventure, Halau Adventura Off-Road, ho di tamasai fatin turismo e município dili, manatutu aileu, o objetivo atu descobre fatin potência turismo no natureza nebe Timor-Leste iha. Rute ba adventure neve makhanesa metinaro fatukero raibutikeon ileheu labubu aikurus tulatakeu remesiu dare nodili. Inisiativa usi ofrude sirane atu hare besik dalam neve mak emanu kotama odi hare rasik paisajen fura kusi fatin sirane liliu hare ba potensi turismo neve mak bele atrai turista lokal no turista raileu. Sira neve ke ita hari dia kata ia possibilidade para atu sait fating anesang turismo fating nebe ke virgin fating nebe ke dia duni ba pemberwa Timor Leste ia paisajen turismo nebe furak ema barak maksidak deskopre tamba ne ho presensa of fuller sira ia fati refere atu bele explora fati furak ne sai fatin destinasaun ba ema sira nebe maka karak bujita mai iha Timor Leste. Maski hodala nebe at, mai bela hamate espiritu of fuller sira nian atu deskopre kondisaun dalang hidak nebe mak ema nungka liu. Off-roader sira senti contenti ho adventura idane. Hanesa meus ida atu espresa sirane sentimentu nudar Timor Oan nebe hadomi natureza Timor Nian.
Maski ia dalam klaran tengke asoru difukuldari kona ba kondisan ostrada, kareta sira tengke maut, mai be ho espiritu nebe hakarak deskovre kondisan dalam ia Timor Leste, ho esforsuan konsegi ultrapasa desafiu sirane, Clementino Maya, ZMN. Daniel Ricciardo sahne sang piloto Lais Liu ia teste dahulu pre-temporada Formula 1 nebe realiza ia circuito Catalunya Barcelona. Ia teste pre-temporada ne, Ricciardo consegue halako recorde piloto Mercedes Valtteri Bottas nebe ocupa posisão da rua. It was a good day. Yeah, I mean reliability was solid. Ne loron diak Tevez, confiabilidade solida Tevez. How hit sapeu bania. Ia naderne malirin Tevez. Tamane amela consegue halo funcionamento nebe produtivo real. How prefere at hele ia Bahrain ka ia fatin selu. Mai be how hanu in katak ami consegue servisu ho produtivo. Yes, I think we'll get a lot more productive work done. Entretanto, equipa Ferrari nebe reforça husi piloto Kimi Räikkönen ocupa iha posisão da tolu. Tuir informação, piloto sanulu maka hu inicia teste pre-temporada Formula 1 tinan rihun rua sanuri singualu. So it was good first sensation feelings in the car. Loro nebe diak no positivo Tevez hori fila fale bakoto inicia teste inverno hau hanu inkatak agora ami persija halo avaliação bakareta persija marca no configuração nebe diferente ami tenta buka solução nebe se fo funciona ho diak hafu ine ami se hare babua tebe competitivo ami husi McLaren nudar equipa nebe di ekliu iha história desportivo no buat hotu teke lao tuir temporada nebe diak Miami. E a sessão teste, né? Piloto Fernando Alonso reta um acidente e a minha roda parte cotu por elimina husi pista corrida. Representante Coreia do Sul no Norte, HTT, sira preparado a tu realiza jogo para o Olímpico Inverno e o Fulané. A feina São Ruanê sucesso realiza Jogos Olímpicos Inverno. Funcionário Coreia do Sul no Norte realiza encontro nível grupo onde discute com a má preparação. Ato realiza tan Jogo Paralímpicos Inverno. Neve tuir plano se realiza em cidade Panmunjom, conhecido no dar zona demilitarizado entre na São Rua. Antes realiza encontro, né? Lee Jo-tae, no dar representante Coreia do Sul, agradece o Estado Norte Coreano. Tamba delega ona sirene atleta hori participe ia Jogos Olímpicos Inverno Pyeongchang nebe realize ia fulangkoto. Obrigado ba participasang husi representante Korea Norte. Ita konsege organize olimpiada ne ho susesu. Hori transmiti mensajeng pas no harmonia. Entretanto, homólogo Korea Norte Wang Chung-song hateten, jogo nebe nasaun ruane realiza proporciona hanesan oportunidade ba nasaun ruane hodi aumenta perfila ba komunidade koreana. Hau hanuing olimpiada ba dalal ruanulu resintolu nudar oportunidade hodi aumenta perfil ba itania povo. Hafoin encontro Korea Norte hateten, sira sei delega atlete esquiador na inrua, hodi participa iha Jogos Paralímpicos, nebe tuir horario se realiza iha loron sia fulangne. Ida nemak notisya berisang ohin, tuir mai teba kompanya previsão tempo ba lorong abang nian. Previsão tempo iha Timor Leste. Ia dili no boca udão na temperatura nebe hanesa, e sua imus udão na temperatura tol no resing rua. Ia ipulse no los palos udão na temperatura nebe hanesa, e a falpike que imus udão na temperatura rua no resing hitu. Ia armera manufai no ele udão na temperatura nebe la hanesa. Ainaro no bubunaro udang na temperatura nebe hanesa iha tauru mos udang na temperatura ruanulu resin sia.
E a nação Portugal, a nação em Lisboa, Porto, no Coimbra, Ura, uma temperatura na bela nação. E a nação Indonésia, a nação em Jakarta, Ura, uma temperatura tolo resumida. E a Falecupang, no Bali, nos Ura, uma temperatura na bela nação, tolo nulo. Previsão tempo semana de mês, houve um dia urão na temperatura tolo recém-ida, e a lorão avan tolo lorão quarta semana fatem urão na temperatura na berramesa tolo no recém-ida. E a Bangkok lorong manas na temperatura tolong resing lima, e a Manila kalohan akukong na temperatura tolong resing lima, e a Fali Kuala Lumpur Singapura no Brunei udang na temperatura ni bela hanesang. E a Australia neseng Darwin udang na temperatura tolong resing dua, e a Sydney no Melbourne kalohan akukong na temperatura ni bela hanesang, e a Fali Perth lorong manas na temperatura tolong resing lima. Toba nede Jornal Nasional Berisang Uing, até a próxima e bom domingo.